tá? Quem que tá? Quem que tá com saudade do barulho? Quem tá com saudade do barulhinho, hein? Não, mentira que vocês não estão com saudade do barulhinho, não. Se vocês não tiver com saudade do barulhinho, porque vocês são ruins, viu? E a gente vai jogar blocos, frutos, outra coisa. Deixa eu pensar. Deixa eu pensar. Vou jogar marretão. Eu nasci 7/7/77 e a minha Aí apaga. 7/7/2005. M. Vai fazer 20 anos já. Aqui, ó. Murder Mystery. Murder Mystery. Murder Mystery, não. Aí, ó. Marretão. Pronto, marretão. Fugir da instalação. Pronto. Pronto, galera. Estamos entrando aqui no marretão. Estamos entrando aqui. Deixa eu só ajeitar aqui. Aí surgiu um quadro chamado Povo Sofre, que era no balanço geral. E aí conseguiu a vaguinha para Vamos lá. o Povo Sofre. E eu fui fazer uma reportagem no Hospital São Mateus, para todo mundo esse São Paulo. Cheguei lá, interessado numa... Vai ser um pouquinho difícil pra pular, né? Porque você sabe que tudo no computador é difícil de fazer. Vamos lá. Vamos lá. Aí. Mais uma vez na partida eu vou ter que... Olha, quando começar a partida eu vou ter que desconectar o computador, beleza? Quando começar. Desconectei agora. Pronto, desconectei o computador. Vamos lá. Vocês viram que eu desconectei o computador. Deixa eu só fechar aqui. Fecha. Deixa eu fazer aqui. Vai. Tô fazendo aqui, galera. Eu desconectei o computador. Vamos lá. Eu sou profissional. Vamos lá, vamos lá. A menina passou também. E o Nablock. Galera, depois que eu terminar essa partida, eu vou ver se saiu. Não! Corre! Vou salvar. Isso é aqui. Tem que esperar a marretão ir embora. Eu tenho que esperar a marretona ir embora. A marretona sai daí. A marretona vem aí. Cadê? Será que a marretona vai aparecer? A marretona. Salvou! Fecha a porta! A marretona! Corre! Salvou tua menina. Bora. Dá pra pular aqui fora, não. Meu Deus! Vai, eu não posso. Vou salvar. Salvei e meti o pé. Salvei e meti o pé. Tô nem aí. Salvei e meti o pé. Vamos lá. Salvei e meti no pé. Ui, não. Viu a gente? Não. Mete o pé. Não.
Meu Deus!